UMAPAZ surge olhando para essa situação e que olhando também para a oportunidade que é essa situação, né? Que a gente pode fazer com os problemas, mas com toda a riqueza que a gente tem nessa cidade. Como elevar a consciência dos cidadãos a partir de uma abordagem educativa para ajudá-los a lidar construtivamente com os grandes dilemas da cidade? A UMAPAZ, Universidade Aberta do Meio Ambiente e da Cultura de Paz, tem por objetivo trabalhar essa equação no município de São Paulo, apoiada pelos princípios e valores da Carta da Terra. A Carta da Terra equivale a uma declaração universal dos direitos de todos os seres vivos do planeta. De todos os seres vivos, e não só humanos. No núcleo da Carta da Terra está o respeito pela vida, que por sua vez leva à integridade ecológica, justiça econômica e social, democracia e ausência de todo tipo de violência. Uma cultura de paz. A Carta da Terra, ela não é um simples documento ou um documento a mais das Nações Unidas. É um chamamento a uma nova reflexão e a novos comportamentos entre os seres humanos, entre as sociedades, e como a nossa espécie pode conviver num novo contrato biossocioambiental com o planeta. O desafio maior está na efetiva aplicação de princípios como os da Carta da Terra no cotidiano das pessoas. Pelas próprias pessoas, por todos os cidadãos, e de uma forma ajustada às condições locais. Ou seja, sempre sob medida. Os governos locais têm que levar em conta as propostas de vanguarda que a Organização das Nações Unidas tem feito em todas as políticas públicas. Duas delas, importantíssimas, que são lideradas pela ONU, é a política de cultura de paz, para superar a cultura da violência que tem vigorado nos últimos séculos, e a segunda, uma política de equilíbrio ambiental, também para mudar a forma como nós produzimos, consumimos, vivemos. Né? Assim, esse trabalho de educação ambiental aqui em São Paulo foi previsto para trabalhar em conjunto. Mas nós, que trabalhamos no nível local, temos que ter a nossa própria visão. O prefeito assumiu o compromisso de trazer a Carta da Terra para o município de São Paulo. O projeto foi colocado sob responsabilidade das Secretarias do Verde e da Educação. E coube a UMAPAZ a operacionalização do projeto. Com a criação da UMAPAZ, São Paulo assume o papel de cidade educadora. Uma educação voltada à elevação de consciência e evolução cultural da população como um todo. A UMAPAZ se caracteriza como um centro de formação, um centro de educação, um centro de reflexão, fundamentalmente pelo fato de fazer uma educação ambiental não formal. Sendo uma educação ambiental não formal, ela tem uma grande potencialidade porque trabalha primeiro com o público heterogêneo, consegue trabalhar na questão do meio ambiente e a questão da cultura de paz. Trabalhar cultura de paz e gestão ambiental é algo realmente novo. A nossa metodologia se calca na ideia de livre percurso de aprendizagem. Então, as pessoas podem fazer o seu caminho dentro da carteira de cursos que a gente oferece. O que a gente procura fazer nesse percurso é que as pessoas consigam olhar o mesmo fato, o mesmo conflito socioambiental, ou a mesma oportunidade, de várias formas. Então, por isso é que a gente tem curso de economia, um curso de direito, dança, meditação, tai chi, música. É realmente um aprendizado bastante conjunto, de duas mãos. O Paulo Freire diz que a gente educa no convívio, né? A gente se educa juntos. Uma prática justamente de cultura de paz, você saber se relacionar com as pessoas com pontos de vista diferentes, né? Porque hoje em dia a gente tá muito intolerante, né? A pessoa que pensa diferente de mim, eu já não quero escutar. É uma mudança de valores, de cultura mesmo, né? É um processo mais demorado, né? Porém, é um desenvolvimento mais consistente.
A UMAPAZ trabalha com multiplicadores. São educadores, profissionais de saúde, guardas civis. O trabalho intersetorial que desenvolvem pressupõe que os diferentes problemas da sociedade estão conectados sistemicamente e não devem ser trabalhados de forma isolada. Após a capacitação na UMAPAZ, os multiplicadores iniciam ações locais nos seus territórios, realizando atividades que geram novos conhecimentos e práticas. É uma oportunidade para os cidadãos desenvolverem sua consciência crítica e intervirem na complexidade global, a partir de uma ação local. Esses projetos constroem uma grande rede que otimiza a troca de informação e aprendizagem. O que emerge desse processo é um sistema integrado de influência que efetivamente mude comportamentos. Um dos trabalhos intersetoriais é o PAVES, Programa Ambientes Verdes e Saudáveis, patrocinado pela Secretaria da Saúde do município. O PAVES atua na interface entre a área de saúde e meio ambiente. A UMAPAZ capacita agentes de saúde do PAVES discutindo temas como promoção de saúde, ecologia e cultura de paz. Esses agentes são multiplicadores dos princípios da Carta da Terra nas comunidades. Até a próxima! Conforme a gente vai fortalecendo essa atuação em rede nesses territórios, a gente vai trazendo um pouco para a mão das pessoas que estão na ponta o sentido de governança, né? Eles estão fazendo a política pública de meio ambiente e saúde aqui na ponta. Então eles são parte dessa governança também, né? Somente com o entendimento da realidade como ela é possível intervir de maneira efetiva na vida da cidade. A parceria estabelecida com a sociedade civil traz inovações para o setor público, contribuindo para o aprimoramento das políticas públicas e gerando círculos virtuosos em patamares cada vez mais elevados. É muito mais interessante ouvir a comunidade, né? A comunidade é que vai indicar os seus problemas, as suas dificuldades. E os projetos socioambientais, eles são criados dessa forma de construção conjunta. O poder público, ele tem que chegar junto com a comunidade e atender entender que aqueles são os problemas para aquela realidade local, né? E não ser um plano teórico. As políticas públicas internacionais, elas são desenvolvidas lá nas Nações Unidas, longe da realidade do dia a dia. E muitos saberes e conheceres são desenvolvidos na academia, na universidade, que também está desconectada do real do dia a dia. As comunidades e os governos locais é onde muitas decisões são feitas que realmente afetam a sustentabilidade e o dia a dia, tanto das pessoas como do todo. É clara a necessidade de integração das várias realidades e dos vários saberes. E sempre com o propósito de buscar o bem-estar de todos e do todo. De buscar o bem comum. A UMAPAZ desempenha esse papel de elo de ligação entre o poder público, as universidades e os próprios cidadãos. Gerar assim, individualmente e no coletivo da comunidade uma mudança de ideia a princípio, né? Que leva a uma mudança de atitude. É isso que o município de São Paulo vem fazendo. Um grande esforço de evolução cultural. Algo que transcende o conceito de educação e que vai até o campo de valores. É uma mudança de cultura que busca o engajamento de todos no esforço global na direção da sustentabilidade do todo. É um processo participativo que faz toda a população ser protagonista da criação de um todo cada vez melhor. Se tudo isso é possível numa cidade tão complexa como São Paulo,
Isso é igualmente viável em todas as comunidades, no Brasil e no mundo. Acho que o maior recado é estar aberto para essa mudança, essa transformação, essa mudança que o mundo está passando. Né? Nós temos uma formação, nós tivemos, de acordo com a nossa cultura, uma visão extremamente compartimentalizada do conhecimento. E isso talvez seja o grande impeditivo. Né? A gente precisa quebrar essa visão de que as áreas, a saúde, meio ambiente, a questão da economia. Né? Hoje é muito claro que todas as áreas se comunicam. Uma mensagem que eu deixo para os prefeitos é que eles valorizem aqueles profissionais que já atuam no território há muitos anos e escutem, ouçam as propostas que vêm desses profissionais. A demanda que vem de baixo para se construir uma solução ali em cima, ela é muito mais efetiva do que se planejar um trabalho de cima para baixo. O prefeito é para servir a comunidade que ele foi eleita. Então ele tem que ouvir essa comunidade através das suas organizações e com eles buscar soluções conjuntas. Né? Então tem que buscar no cotidiano dessa comunidade as respostas aos conflitos. O mais importante de tudo, né, é você falar com as pessoas, conversar com as pessoas para que a mudança, mais do que obras, mais do que processos, mais do que políticas dessas, como eu citei, que são coisas muito importantes, chegue no coração das pessoas, na mente das pessoas. Porque isso é que dá a sustentabilidade de forma definitiva. Né?